Olá, eu sou a Carmen, paciente da doutora Graziella. A procurei para procurar placa de bruxismo. Eu aperto muito, né, a minha mandíbula à noite, e ela confeccionou para mim uma placa mista para essa contenção. E eu gostei muito do material, tanto por fora quanto por dentro, que tem uma acomodação bem boa, é muito confortável. E vamos fazer o teste agora. Por enquanto estou muito satisfeita. Eu já senti já um alívio até pela maneira como ela ficou acomodada na minha mandíbula. Gostei muito, obrigada, doutora Graziela. Vamos acompanhar aqui.